Fala aí, galera! Voltamos com Dead Space 3, carai. Que capítulo é esse mesmo, mano? É o 15? É o capítulo 16? Eu não tenho a mínima ideia. A gente fez a missão opcional no vídeo passado, né? Vídeo passado de Dead Space, não vídeo passado. Vídeo passado foi de um monte de jogo que eu jogo. Beleza? Falou. Galera, eu queria agradecer a todo mundo que dá like e comenta nos vídeos aí, mano. Eu não vou perder muito tempo falando o nome de todo mundo, não, mas, porra, Algoritmo, Discípulo, Ian, Guilherme, Albano, todo mundo aí, mano. Obrigado aí. Se eu esqueci alguém, desculpa. All right, let's hope we can figure this thing out before Danik finds us. It's simple. Leg bones connected. Well, you know, whatever the hell that is. Capítulo 15, mano. Beleza, a gente tem que conectar os pedaços da Rosetta. Mas eu não tenho a mínima ideia de qual pedaço vai aonde, galera. I have no idea. Tá, isso aqui parece ser o final. Não tá conectado a nada, isso aqui. Acho que... So, what part is the head? Acho que isso aqui é aqui, tá certo. Vamos lá... Mano... Agora, pequenininho... Esse aqui é pra cá. Não, jogo, não. É errado. Sort of. All right, it's just a blob, whatever. How are we supposed to piece this thing together? There must be a trick to it. Vamos lá. Parece que tá certo aqui, não tá? Parece que esse aqui tá certo aqui. Agora aqui, okay. Conecta aqui. I think I see something forming here. Parece que eu tô vendo. Are we getting close? It's hard to tell, but the outline is coming together. Parece que a gente tá chegando pertinho de montar, galera. Agora acho que esse aqui é aqui, que é o do meio. Seria o meio do corpo. Parece que tá indo. Parece que tá indo. Agora. Esse aqui é aqui. Droga. Parece que esse aqui é aqui. Tá indo. Assembly complete. Ah! Codex initialization standing by. Montamos. Let's see what we got. É essa que é a Rosetta? Ela é um necromorfo primordial? Um dos primeiros necromorfos? Vambora. Well, here she is. Meet Rosetta. Where's her face? She doesn't have a face. It's not even a she. It's an it. Rosetta's an alien. What? What does that mean? It means they used an alien brain to unlock the secrets of the alien machine. It's clever. All right, let's see what happens when we activate it. This could get a little weird. Fingers crossed. Nossa, mano, eles vão ativar ela. Eles vão despertar ela. A lua é feita de criaturas. Caralho. Oh, no. No, we've got it all wrong. This isn't the marker homeworld. The aliens, they found the markers just like us, and it spread. It consumed them. It
and pull their bodies into the sky to form the final stage. Oh my God, the moon. The moon is the source of the marker signal, not the machine. The moon is convergence. The aliens, they built the machine to freeze the planet, to keep the moon from becoming whole. If the machine shuts down, everything thaws, and convergence has resumed, not just here, but everywhere the markers have spread. And this is... Here's the key. Turning it all off. O cara chegou, velho. Thank you for doing all the heavy lifting. No! It will home in on Earth's markers and hunt us down! You don't understand what you're doing! I misunderstood initially, that's true, but it's all quite clear to me now. It's not only mankind's tampering which has hindered our glorious rebirth, but this alien machine as well. Stay away from that machine, Danek. No! And now that I have this, I'll be able to turn it off. The natives of this planet chose death over evolution. Now I'll make sure humanity doesn't make the same mistake. We will all of us be made whole. Well, come on, kill them! Leave them! We have what we need! Hurry! Isaac, the codec! Carai, mano! Son of a bitch! Damn door! There's a manual override system in the control booth. I can open it from here! No! Never make it out! It's open! Go! I'm right behind you! Mano, a Ellie vai morrer! Como é que a gente sai daqui? O jogo não me deixa sair! Mano, porra! Ah, que pariu, mano. Vambora! Onde é que vai aqui, jogo? Por onde que passa, mano? É por aqui? Cara! Meu Deus do céu! O maior inimigo do personagem é o fogo. E aí, como é que eu passo, jogo? E aí, jogo? Mano, não tô entendendo, galera. Beleza. Morrer igual um filho da puta, eu descobri que é só correr, mano. Puta merda. Vambora. Ah, o jogo não fala nada, porra. Abre. Cadê, mano? Your malfunction. We gotta shut this door. A Ellie vai morrer do fogo também. Vai morrer que nem eu. Ellie, come on. Ellie! It's no good. It's moving too fast. Isaac, do it. Just do it. Isaac! I love you. Caramba, mano! Isaac! Hey! That gas is still coming. We gotta go, now! She's all I got. This was her mission. She knew better than anyone how important it was. Now we've got to finish this for her! Got it? Do you got it? Yeah. Then let's go!
Isaac, now! Isaac! Caramba, o Carter tá puto. A gente tem que correr, mano. A base inteira vai pegar fogo. Eu queria que a Ellie morresse, mano. Tadinha. I left her. Ellie. Isaac. Hey. Keep it together. Come on, man. Don't fall apart on me. Danik is headed down to that machine. We can't let him shut it down. Then we're gonna make sure he never gets there. You got that? All right. Mano, o Isaac tá puto agora. Hey. Hey. It looks like Danik unlocked access to all floors. Where'd he go? I don't know. Where'd he go? I don't know! Jesus! Son of a bitch. Okay. All right. We're gonna split up. You take floor one, I'll take floor two. Okay. All right. All right, just hey, keep your head, man. I can't do this without you. Caralho, mano, o Isaac tá muito puto, galera. Embora. É óbvio que o Danik foi pra cá, né? Vamos vir aqui. Isaac, I know where Danik is going. Get to the machine, he's got to go underground, and there's only one way down, the big silo north of here. Okay, I'm updating my locator. I'll meet you there. Eita porra! Nossa senhora! Ai, carai! Mano, que é isso? Caraca! Vambora! Fiquei um tempo sem jogar, ó, o que que dá. Vou puxar esse míssil, vou tacar de volta, filho da puta. Toma. Caralho, vem. Ai, caralho. Atira. Tomou míssil, nem arrombado. Get to the coder. Stand your ground. We will be reborn. There he is. Olha isso! Cara, o que tá acontecendo? Tá todo mundo querendo me matar nesse episódio aqui. Aparece bicho do nada, eu perco toda a vida do nada. Não faz sentido. O jogo, ele tem pouca dificuldade. Aí ele entope a tela de coisa ridícula. Pra cá tem que vir. Cadê esse bicho, mano? Cadê, mano? É pra lá que tem que ir. Vambora, vambora, vambora. Que loucura, cara. Não abre essa merda, não. Tem que matar todo mundo pra abrir. Não vai abrir? Cadê? Vem. Vambora. Caramba, mano. Já não basta morrer no fogo no começo, aí vem esses bichos do nada. Eu nem vou usar a serra aqui, vou usar só a metralhadora. Metralhadora essa que eu coloquei um lança-chamas criogênico. Um lança-chamas que congela. Sim, galera, um lança-chamas que congela.
Pega tudo aqui. Aquela nave quase matou a gente ali, hein? Se a gente ficasse um pouquinho... Ah, porra. Tá, vamos lá, pera aí. Nossa, que bizarrice. Vambora. Tá, porra. Isso aqui se assemelha a um lugar do começo. Droga, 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 droga. Toma fogo, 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 fogo. Mano, tem um cara ali embaixo. Eu tô ouvindo barulho de inimigo aqui. Ah, o desgraçado. Filho da mãe. Vambora. Pena de quem tentar jogar esse jogo na última dificuldade, sinceramente. Boa, foi. Que merda, cara. Ainda tem cura ainda. Que loucura, mano. Tá, que pariu. Capítulo 16. Olha, tem uma bent pra gente poder usar? Vamos ver, galera. Eita porra, não tem. Shit, Derek just left. There's no other way down? I'll head down on these cables. Get the elevator working and meet me down there. Try pressing the damn button. Bom, tem uma bent bem aqui. O Danik fugiu. Eita porra, cadê os inimigos? Não, não é possível, mano. Quem tá atirando em mim, porra? Não dá pra ver. Esse jogo tá zoando com a minha cara. Tá, o cara tá fugindo. Vamos vir aqui. Eu vou encerrar o vídeo por aqui, mano. Não é possível, mano. O jogo me trollou umas 5 vezes aqui nesse vídeo já, mano. Bom, vamos lá, vamos só fazer umas munições aqui, umas curas aqui. Nunca se sabe quando precisa. Vamos vender o que a gente tem aqui de curinha merda. E galera, é o seguinte: crafta, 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 crafta munição. Eu vou encerrar por aqui, mano.
Isso foi o episódio 15 do Dead Space. A gente pegou fogo, a gente tomou tiro, a gente explodiu, a gente tomou chifrada. É isso aí, mano. E a Ellie morreu, né? Puta merda. Bom, até o próximo vídeo. Falou!